Alguns pássaros evoluíram com uma habilidade incrível de imitar sons ao seu redor. Essa capacidade de imitação é usada principalmente para enganar predadores e rivais. A imitação pode incluir sons de outros animais ou até mesmo barulhos de máquinas. Uma das aves mais conhecidas por essa habilidade é o sabiá-laranjeira. O sabiá-laranjeira consegue reproduzir sons como câmeras e alarmes com precisão impressionante. Outros pássaros imitam chamadas de predadores, espantando rivais de seu território. A imitação é uma estratégia eficaz das aves para se proteger e conquistar território. A capacidade de aprender e reproduzir diferentes sons pode ser crucial para a sobrevivência. Gostou dessa curiosidade? Então deixa o like e se inscreve para não perder a próxima.